Olá pessoal, tudo bem? Voltando com mais um bloco de contabilidade pública. Gente, neste bloco aqui, que não é um bloco muito longo, mas eu preferi colocar esse bloco aqui de forma individual, sozinho aqui, para a gente esclarecer algumas dúvidas, né? O que acontece? Muito se fala na contabilidade pública, ela utiliza o regime misto, né? Vocês vão ver muito livro aí falando disso, né? A gente vai explicar um pouquinho o que seria isso. A contabilidade pública utiliza o regime de caixa. A contabilidade pública só utiliza o regime de competência. Ou seja, a gente vai tentar entender aonde a contabilidade pública está inserida, tá? Porque acontece, a contabilidade pública ela tem como função não apenas evidenciar os fatos patrimoniais, que é o objeto, obviamente, de estudo da contabilidade pública. Entretanto, a contabilidade pública, que nós vamos falar sobre isso daqui a pouquinho, é dividida, né, em vários sistemas de informação, né? E um deles é a parte orçamentária. A contabilidade pública precisa também registrar, né, aquilo que ocorre dentro do orçamento de uma entidade pública. Então, a forma de visualizar, né, a forma de entender e de registrar e de contabilizar, ela passa a ser diferente, né, porque a natureza orçamentária, ela é diferente da natureza patrimonial, tá? Então, vamos nesse bloco aqui, que ressalto, não é longo, é curto, mas eu preferi colocar em um bloco específico, justamente fazer com que entendamos aqui as diferenças básicas entre contabilidade patrimonial e contabilidade orçamentária. Maravilha aqui, gente? Então, isso é muito importante. Bom, então, nesse bloco aqui, a gente vai falar sobre sistemas contábeis, né? Ou seja, a contabilidade pública, ela está abrangida em vários sistemas, né? E os regimes contábeis, né? Aí vocês vão entender a mecânica, tá? Dessa diferença entre cada uma delas aqui, tá? Então, reforço aqui, fiquem atentos ao que nós vamos comentar sobre nesse bloco específico, para que muita coisa que já foi dita ou até publicada, né, vocês vão avaliar que aquilo ali está equivocadamente sendo informado para vocês. Maravilha? Então vem comigo aqui que a gente vai evidenciar, né, ilustrar de forma mais tranquila essas diferenças básicas que existem na contabilidade orçamentária e a contabilidade patrimonial. Maravilha? Vem comigo. Bom, gente, então a contabilidade, né, aplicada ao setor público, ela acaba sendo organizada em forma de sistemas de informações, porque eu tenho diferentes informações a serem evidenciadas pelas entidades públicas, tá? Ou seja, então a contabilidade pública é dividida aí em subsistemas, tá? Porque vai depender da natureza da informação que está sendo gerada, tá? Então, ou seja, eu tenho aí quatro subsistemas, tá? Eu tenho o subsistema orçamentário, né, que obviamente gera informações sobre o orçamento, ou seja, não só sobre o planejamento orçamentário, mas principalmente sobre a execução e o controle desse orçamento. O subsistema patrimonial, que aí esse cara segue os princípios contábeis tradicionais para fins patrimoniais. Temos um subsistema de custos. Inclusive, existe uma norma específica de custos aplicada ao setor público, né, que tem o objetivo de gerar informações gerenciais, tá? Ele não cria nenhum dado novo, ele extrai informações, ele busca informações de outros locais. E eu tenho o sistema de compensação, que nós vamos falar aqui também, né, que a contabilidade pública, ela não somente registra os fatos que ocorrem no patrimônio da entidade pública, mas ela também registra os atos, né? Então, a contabilidade pública, ela é um pouco diferente da contabilidade geral, porque ela também registra atos. E esses atos podem vir ou não afetar o patrimônio, mas eles precisam ser reconhecidos. Maravilha aqui, gente, beleza? Tá? Então, quando eu falo do sistema orçamentário, né,
Eu estou analisando o seguinte, olha, eu estou analisando ali o registro, o processamento, né, e a evidenciação dos atos e fatos que estão relacionados ao planejamento orçamentário e à execução orçamentária. Então, obviamente, é simplesmente atos de natureza orçamentária que esse sistema acaba processando, né? Registrando a receita prevista, as autorizações legais das despesas, né, na lei orçamentária anual, e se houver os créditos adicionais, né? Se houver aí a autorização para abertura de créditos adicionais. Então, os atos de natureza orçamentária que constam nesse sistema seria o quê? A previsão da receita, como é que eu contabilizo isso, a fixação da despesa, como é que eu contabilizo isso, os créditos adicionais abertos, como é que eu contabilizo isso, a descentralização de créditos, né, que seria aí a repasses, né, transferências, de créditos entre órgãos e unidades orçamentárias, empenho da despesa, ou seja, então o foco aqui é orçamentar. Vai vir, o próprio nome está dizendo aqui. Bom, e nesse contexto, a gente vai falar mais à frente, aí eu vou analisar se aquilo que foi fixado ou estimado está de acordo com aquilo que foi executado, né? Então, estimular alguns resultados orçamentários, que a gente vai falar sobre isso mais precisamente no balanço orçamentário. Então, ou seja, eu vou comparar a receita orçamentária com a despesa orçamentária, eu vou comparar se a receita orçamentária está maior do que a despesa orçamentária, se eu vou comparar se a receita orçamentária está menor que a despesa orçamentária, ou seja, tanto no planejamento quanto na execução. A gente vai falar sobre isso mais à frente. Então, ou seja, se a execução da receita for igual à despesa, resultado nulo. Se a execução da receita for maior, superávit orçamentário. Se for menor, déficit orçamentário. Agora, esse superávit ou déficit, ele também pode estar apontando uma falha no planejamento, né? Ou seja, eu posso ter estimado, superestimado a minha receita e, na verdade, não foi aquilo que eu esperava ser. Ou até mesmo na execução de projetos, né? Ou no excesso de exigência contributiva da sociedade local, enfim, existem vários fatores que podem contribuir para o superávit ou déficit. Então, existe sistema orçamentário que vai ser registrado individualmente. Sistema patrimonial, aí sim, né? Aí eu estou falando de contabilidade aplicada ao setor público, falando somente de patrimônio. Tá? Então, ou seja, registra, processa, evidencia os fatos financeiros e não financeiros que têm relação com as variações qualitativas, né, e quantitativas do patrimônio líquido, ou seja, variações qualitativas não afetam aí a situação patrimonial líquida e as quantitativas afetam a situação patrimonial líquida. Então, aí sim, né, constitui-se de contas que registram as movimentações que concorrem ativa e passivamente para a formação do patrimônio, ou seja, registro lá os bens patrimoniais, móveis, imóveis, estoques, créditos, obrigações, valores, operações de crédito, entre outras, originadas ou não de execução orçamentária. Então, no sistema patrimonial, ele não está vinculado, né, aos atos orçamentários. Eu posso ter fatos patrimoniais que não têm relação de natureza orçamentária. Agora, vários fatos patrimoniais têm relação com a natureza orçamentária. Execução, né, orçamentária da despesa, né? Vou empenhar uma despesa por salário. Isso é uma despesa também patrimonial. Uma receita de tributos, isso também é uma receita patrimonial e uma receita orçamentária. Agora, a depreciação de um bem não é um fato, né, de natureza orçamentária, é somente patrimonial, né? Você constrói uma provisão, não é orçamentário, e sim patrimonial. Maravilha aqui, gente? Então, é isso que a gente precisa entender, tá? Então, no sistema patrimonial devem ser registradas também depreciações de bens, qualquer outro ajuste que não são considerados despesas orçamentárias, mas que afetem o patrimônio da entidade. Então, registra-se também nesse sistema patrimonial o resultado econômico do exercício. Ok? Perfeito? No sistema de custos, né, que é um sistema que foi criado aí, eu digo recentemente porque não tem mais do que 20 anos isso, né? Registra, processa e evidencia os custos dos bens e serviços produzidos e ofertados à sociedade pela entidade pública. Então, a ideia é o quê? Eu vou extrair itens de natureza patrimonial, itens de natureza orçamentária, para entender quais são os custos
daqueles bens ou dos serviços que eu estou prestando à sociedade. Então, tem uma natureza gerencial aqui, o sistema de custos, tá? Então, esse tipo de sistema deve gerar informações sobre custos dos programas, custos dos projetos, custos das atividades envolvidas pelo ente público, assim como se eu consigo entender qual é o custo de um paciente no hospital público, se eu consigo entender qual é o custo de um estudante da rede pública de ensino, né? Ou seja, eu consigo analisar se eu estou fazendo um bom uso dos recursos públicos, que aí eu passo a comparar esse custo com o mercado, né? Ou seja, se eu fosse pagar, né, para um colégio particular, quanto é que seria isso? Eu vou comparar com o que eu estou consumindo e custando hoje, né, dentro do ambiente público, né? Então, essa questão dos custos acabam sendo refletindo, né, na verdade, né, se há ou não aí um bom uso dos recursos públicos. Agora, cabe ressaltar que, infelizmente, os estados e municípios ainda estão muito aquém aí dessas informações. A União já tem informações um pouco mais desenvolvidas, né, em relação ao sistema de custos. Inclusive, eu posso custear as unidades contábeis, ou seja, quais são as unidades que mais encarecem, né, aquela entidade pública. Então, ou seja, então o sistema de custos tem um caráter mais gerencial, utiliza informações tanto orçamentárias quanto patrimoniais para gerar esse tipo de informação. E os sistemas de compensação, como eu comentei com vocês, a contabilidade pública, ela não se preocupa apenas em contabilizar os fatos que ocorrem no patrimônio da entidade, mas também atos de gestão que podem produzir, né? Ou seja, podem produzir, ó, tá aqui, ó, podem produzir modificações no patrimônio da entidade do setor público. E, né, registram também aqueles atos que têm função específica de controle, tá? Então, ou seja, no sistema de compensação estão compreendidas apenas as contas com função de controle, não relacionadas a fatos que correspondam a patrimônio, mas que podem vir a afetá-lo. Ou seja, o que é registrado aqui não é registrado a princípio no sistema patrimonial, a não ser que posteriormente esse fato venha a provocar modificação, alteração do patrimônio líquido, aí ele sai do sistema de compensação para de fato compor o sistema patrimonial. Então, por exemplo, que tipo de ato, né, pode ser registrado no sistema de compensação? Contratos de acordos, avais, cauções, fianças, ajustes, convênios, contratos, garantias, ou seja, um ente público assinou um contrato de garantia, né, para outro setor público, caso ele não venha a pagar uma dívida, aquele ente público assume aquela dívida. Então, esse contrato de garantia, ele não afeta o patrimônio da entidade. Agora, ele pode vir a afetar caso aquela utilidade pública não cumpra, né, com as suas obrigações. Então, ou seja, esse contrato de garantia, por exemplo, né, ele é registrado no sistema de compensação, né? Ou seja, então, convênio, de uma maneira geral, né, ou seja, convênio não necessariamente vai gerar um desembolso, mas ele pode vir a gerar um desembolso ou um recebimento, vai depender que tipo de convênio eu esteja fazendo, tá? E esses lançamentos, né, efetuados no sistema de compensação visam atender, né, a uma determinação do artigo 105 da Lei 4.320, que obriga ao controle contábil os direitos e obrigações oriundos de contratos ou outros ajustes que a administração pública for parte. Então, visa atender aí uma determinação da Lei 4.320. Então, repare que a contabilidade pública tem vinculações, né, com a Lei 4.320. Maravilha? Bom, agora vamos falar sobre os regimes contábeis. Então, uma vez entendendo que existem quatro sistemas, né, de informação, cada qual com as suas características específicas, vamos falar agora sobre os regimes contábeis utilizados na contabilidade pública. Então, eu tenho lá o regime de caixa, o regime de competência e o regime misto. Então, vamos entender de uma vez por outra o que é uma coisa, o que é outra, aonde está sendo aplicado um, aonde está sendo aplicado outro. Então, vamos lá. Bom, regime de caixa. O que configura um regime de caixa, galera? Ou seja, as receitas e despesas devem ser reconhecidas ou registradas quando efetivamente recebidas e pagas.
Ou seja, somente quando gera ou o desembolso ou a entrada do recurso. Então, por exemplo, quando eu estou falando de arrecadação da receita orçamentária no balanço orçamentário, eu estou falando de regime de caixa. Somente da arrecadação. Maravilha? Quando eu estou elaborando a demonstração dos fluxos de caixa, a gente vai falar sobre isso mais à frente. Ou seja, quando eu estou falando de pagamento de fornecedores, né, e atrelando essa informação à ADFC, eu estou tratando de regime de caixa. Maravilha? Tá? Beleza aqui? Agora, vamos falar de regime de competência, né? Ou seja, que é o mais usual. As receitas e despesas devem ser reconhecidas quando da ocorrência do fato gerador. O fato gerador ocorreu, independentemente se gera desembolso ou se gera entrada de caixa, eu reconheço contabilmente. Então, que situações, por exemplo, eu tenho regime de competência? O empenho da despesa orçamentária no balanço orçamentário. Então, repare o seguinte, olha que interessante. Na receita, a arrecadação é por caixa, né? E na despesa é o empenho. O empenho é por competência. Repare, vocês vão ver depois que o empenho é uma fase da execução da despesa orçamentária. Ele não precisa pagar ainda. Ele está empenhando. Tá? Empenhando é um ato, né, que a entidade ela cria a obrigação de pagar, mas não vai pagar ainda. Então não tem relação com o desembolso, o empenho. Então é competência. O fato gerador ocorreu, ela vai empenhar. Maravilha aqui, gente, beleza? Assim como o registro da receita de venda a prazo do balanço patrimonial é feita por competência. Então, ou seja, diferentemente lá do balanço orçamentário, que eu só registro aquilo que eu arrecado efetivamente, e faz sentido isso, né? Porque, na verdade, eu só posso gastar aquilo que eu tenho arrecadado, né? No balanço patrimonial, eu registro uma receita, mesmo que seja venda a prazo, porque eu gero uma contrapartida de um ativo de contas a receber. Então, repare que eu tenho momentos diferentes aqui. Então, que conclusão eu chego aqui, galera? Vamos lá. Bom, o que é o regime misto? Regime misto, ele mescla as características tanto do regime de caixa quanto de competência. Em que situação ocorre isso? Vamos lá. O sistema orçamentário está fundamentado pelo regime misto. Por quê? Se eu for olhar o artigo 35 da Lei 4.320, eu tenho lá: pertence ao exercício financeiro as receitas nele arrecadadas, ou seja, regime de caixa, e as despesas nele legalmente empenhadas, regime de competência. Então, ou seja, para fins orçamentários apenas, gente, por favor, né? Eu tenho regime misto. Ou seja, receita para arrecadação é caixa e despesa, empenho, competência. Então, eu tenho um sistema misto no, né, para fins orçamentários. Ou seja, o regime misto, perdão, para o sistema orçamentário. Tá? Então, não entrem aqui no mérito, ah, então a contabilidade pública é regime misto. Não, somente o sistema orçamentário. Reparem aqui, ó, vamos voltar aqui, ó. Nós falamos aqui de quatro sistemas. Eu estou falando do sistema orçamentário. Beleza aqui, gente? Ok? Agora vamos falar sobre o sistema patrimonial. Então, vamos lá. Bom, regime de competência. O sistema patrimonial está fundamentado pelo regime de competência, de acordo com o manual de contabilidade aplicado ao setor público. Significa dizer que tanto a receita, né, que é considerada uma variação patrimonial aumentativa, então vocês vão começar a entender algumas nomenclaturas, ou seja, a receita patrimonial, né, ela é considerada uma variação patrimonial aumentativa. E a despesa, que é uma variação patrimonial diminutiva, as duas devem ser reconhecidas no momento do fato gerador, independentemente do estágio em que se encontra. Tá? Então, ou seja, para fins de balanço patrimonial
Deixa eu melhorar aqui a letra, porque essa caneta aqui não é fácil, não. Balanço patrimonial, ou para apurar a demonstração das variações patrimoniais, eu trabalho com competência. Então, ou seja, a receita eu reconheço no momento do fato gerador, competência, e a despesa também no fato gerador, competência. Então, no sistema patrimonial, eu tenho o regime de competência. E no sistema orçamentário, eu tenho o regime misto. Ficou claro para vocês aqui, gente? Então, isso é muito importante a gente entender, tá? Então, por exemplo, aqui, ó. Vamos imaginar que em 2019 ocorreram as seguintes transações com determinado ente público, tá? Receita de serviços prestadas pelo governo, R$ 500 mil, sendo recebidas 70% no próprio ano. Ou seja, patrimonialmente, ela reconheceu 500 mil, mas, para fins de arrecadação, 70% apenas. Despesas com folha de pagamento de 300 mil, sendo pagas 80% no próprio ano. Agora, independentemente se for orçamentário ou patrimonial, né, eu vou reconhecer os 300 mil, porque aqui é competência. Não importando aqui se eu paguei 80% no próprio ano. Então, vamos lá. Regime orçamentário, tem lá, arrecadei 350 mil, que é 70% de 500, despesa empenhada de 300, resultado orçamentário de 50 mil, tá? Patrimonial, regime patrimonial, reconheci a receita de 500 e uma despesa de 300, resultado patrimonial de 200. Olha que diferença, né? Porque aqui, galera, eu não posso me dar aí ao luxo de reconhecer uma receita que não entrou no caixa ainda daquela entidade pública, né? Então eu preciso ser muito conservador. Não que eu esteja fazendo algo errado no patrimônio, mas aqui me geram contas a receber. Maravilha? Então, patrimonialmente falando, eu tenho bens e direitos. Ou seja, o direito faz parte do ativo, faz parte do patrimônio. Então, está correto também eu reconhecer esse direito como ativo. Maravilha aqui? Então, por isso que esse resultado patrimonial de 200 mil não necessariamente reflete o caixa da entidade pública. Então, por isso que ela tem lá a demonstração dos fluxos de caixa, que é justamente regida pelo regime de caixa. Para analisar o quanto desses 200 aqui, de fato, se transformaram em caixa ou que estão vir a se transformar em caixa. Maravilha aqui, gente, beleza? Tá? Então, a gente fecha esse bloco por aqui, né, para a gente entender aqui melhor os sistemas contábeis e os regimes contábeis. Tá? Então, espero ter ficado claro aqui que, dependendo do sistema, eu tenho um regime a ser a utilizado. Maravilha? Então, a gente fecha esse bloco por aqui. Voltamos daqui a pouquinho com mais contabilidade pública. Até já!